Muito boa noite a todos vocês que estão aqui com a gente hoje. Bem-vindos a mais um Claro Meetup. Bom, acho que vocês, muitos de vocês já me conhecem, eu me chamo Juliana. Eu sou do Bion, né? Então, o Bion é quem está realizando esse Meetup, né? Como todos os meses a gente faz. Esse mês a gente está com um tema especial aí sobre saúde, então sejam muito bem-vindos. Você que está aqui pode ser um entusiasta, pode ser uma startup, pode ser uma empresa. Então temos aí diversos perfis que participam dos nossos meetups. Como uma boa prática de inclusão, a gente sempre se descreve aqui no Bion. Então, antes de mais nada, eu vou me autodescrever. Eu sou morena, tenho cabelos compridos, sou branca, uso óculos, estou usando uma regata preta, porque hoje está bastante calor por aqui, estou aqui do estado de São Paulo. Tem aqui no fundo uma janela, tem um quadrinho aqui no fundo com um telefone. E eu sou aí especialista de inovação, responsável pelo ecossistema de inovação aqui no Bion. Tá? Esse evento é feito aqui pelo Bion, como eu já comentei. O Bion é o hub de inovação da Claro. E se você não conhece tanto sobre o Bion, não tem problema. Basta acessar o nosso site, que é bion.claro.com.br. E para quem nunca assistiu o Meetup, eu vou dizer algumas coisinhas rápidas aqui para explicar como vai funcionar, tá? Ele acontece todos os meses e a gente traz aí especialistas, sempre com foco ou em inovação, ou transformação digital, ou algum tema ligado à tecnologia. Essa foi uma forma da Claro
conseguir contribuir diretamente para o desenvolvimento do ecossistema de inovação do Brasil. Tem uma notícia bem legal, que, é claro, tem um presente especial para os primeiros respondentes aqui da pesquisa que a gente vai passar no final, que tem um QR Code de avaliação. E vocês, os primeiros respondentes aí, fiquem ligados, porque vão ganhar um voucher do Now Online. É um presente aí que, é claro, disponibilizou para todos. Bom, hoje a gente está aqui com o Marcelo, que é gerente de desenvolvimento de negócios em saúde pela Embratel, e ele vai fazer a mediação dessa noite. Olá, Marcelo, tudo bem? Olá, boa noite, Juliana. Boa noite a todos que estão nos assistindo. Eu me chamo Marcelo, eu sou branco, eu tenho um cabelo curto, olhos castanhos, minha barba é curta também, ficando um pouco grisalho. Estou usando uma camisa xadrez, azul e vermelha. No fundo, tem uma parede branca com alguns quadros coloridos, os desenhos aqui que as crianças fizeram durante esse período de pandemia e são exibidos aqui na minha tela de fundo. Eu estou aqui hoje com esse time de peso, que toparam conversar conosco sobre um tema que eu particularmente sou fascinado, diria até um pouco mais, eu sou um entusiasta em tecnologia, e o tema de hoje é a aceleração da digitalização e transformação digital na saúde. Eu sou responsável por soluções digitais em saúde na Embratel, e é um prazer termos como convidado Diógenes Silva, CEO da Anestec, José Carlos Bueno de Moraes, cofundador e CTO da Carefy, Ronaldo Oliveira, Partner Manager da Amazon Web Services. Então, os nossos convidados se apresentem e vou chamar aqui o Diógenes para iniciar a sua apresentação. Olá, pessoal. Boa tarde. Eu me chamo Diógenes, sou branco, olhos castanhos, cabelo raspado, também de barba grisalha, e estou com uma camiseta preta. Atrás de mim, um quadro branco, é uma parede que é um quadro branco, onde eu coloco alguns insights, e o meu filho de 2 anos e meio desenha rodas e copos de suco de uva. É muito legal estar aqui. Eu sou anestesista de formação, fundei a Anestec com o propósito de promover cirurgias mais seguras, de colocar tecnologia no nicho do mercado de saúde terciário, que pouca gente sabe, que pouca gente entende que é dentro do centro cirúrgico, mesmo que a gente saiba que 60% dos pacientes internados no hospital são cirúrgicos e todos nós um dia vamos precisar de uma cirurgia. Porque se não for você, for um familiar seu, você está precisando também de uma cirurgia. Muito legal, Diógenes. É um prazer tê-lo aqui com a gente. Vou chamar também José Carlos, cofundador CTO da Carefy, para se apresentar. Bom, boa noite a todos, pessoal. Prazer imenso estar aqui com vocês essa noite. Primeiramente, gostaria de agradecer a Clara pelo convite. É um imenso prazer estar nesse painel com vocês. Meu nome é José Carlos, eu estou aqui em um fundo branco, eu sou um homem branco, de cabelo curto e castanho, uso óculos e estou de camiseta da Carefy, na qual eu sou cofundador e CTO. Muito legal, prazer estar com você aqui também, José Carlos. Ronaldo Oliveira, Partner Manager da Amazon Web Services, se apresente, por favor. Olá, gente, boa noite. Meu nome é Ronaldo Oliveira, eu sou da AWS, Amazon Web Services, né? Eu sou branco, olhos castanhos, já grisalho, barba grisalha. Eu estou vestindo uma camisa xadrez, branca e preta. E atrás de mim tem uma lousa branca, né, que a gente usa aqui. Eu estou no escritório da Amazon Web Services e a gente usa para fazer desenhos de arquitetura de software, né? Então, obrigado aí pelo convite de todos, para a gente discutir esse tema relevantíssimo, né? E só para falar um pouquinho do que a AWS faz, eu sou responsável pelas parcerias com todas as software houses de saúde,
E pensa que quando você precisa, às vezes, fazer uma análise, ou botar uma imagem, ou fazer uma coisa, você vai precisar de uma infraestrutura, ou uma história de um lugar, um espaço, e a gente oferece o um espaço na nuvem, né? A AWS hoje é um dos maiores provedores de nuvem do mundo, né? Se você assiste Netflix, usa Tinder, ou usa Airbnb, você já usou a AWS. Então, a ideia é falar um pouco do tema. Muito legal, Ronaldo. Você contou um pouquinho já da Amazon Web Services, como vem atuando no, numa questão horizontal. Vou pedir daqui a pouco para você falar um pouco mais da AWS no segmento vertical, no segmento de saúde. E eu vou começar falando um pouco aqui como a Embratel ela atua nesse segmento. A Embratel, que é uma empresa da Claro, que atua provendo soluções em conectividade, mobilidade, cloud, data center, big data, analytics, segurança, customer experience, colaboração, internet das coisas, é bastante coisa, né? A gente faz muitas coisas, atende o segmento de saúde amplamente nessas soluções, e o que a gente vem buscando agregar é fazer uma integração desses serviços de saúde com o nosso portfólio. E a gente se posiciona como integrador de soluções para o segmento de saúde. E é dessa forma que a gente se conecta com o tema saúde dentro dessa empresa. Eu vou pedir também começando aqui pelo Diógenes, para falar um pouquinho mais sobre a Anestec, contar um pouquinho da solução que a Anestec tem e desenvolve. Ele já trouxe um spoiler aqui, falando que está no sistema terciário de saúde, né, dentro da sala cirúrgica. Eu acho que quando todo mundo ouviu isso, todo mundo acendeu uma lâmpada amarela, né, sabendo o que você faz é algo bastante importante. Obrigado, Marcelo. Não precisa acender a lâmpada amarela, não. Lá dentro tem um anestesista com o papel de ser o teu anjo da guarda. O papel do anestesista é justamente te manter nas suas condições de saúde de vida, enquanto outros colegas médicos vão, de certa forma, te causar uma agressão para melhorar a tua saúde. Mas não é esse o ponto de vista que eu gostaria de iluminar aqui com vocês, mas sim o ponto de vista que é o momento da saúde de entrega total. É o único momento da saúde onde o paciente ele se entrega, ele perde completamente o poder de decisão, a tomada de decisão, e ele se entrega. É esse momento que ele vai para ser submetido a um procedimento cirúrgico. É o ápice do problema da saúde das pessoas. Dentro do ponto de vista da instituição, é a esteira produtiva dos hospitais. O centro cirúrgico é onde roda, o centro cirúrgico é responsável por 70% da renovação de leitos de um hospital. O anestesista é o único médico 100% no point of care, 100% do tempo no point of care, sem margem de erro e de resultados imediatos. O anestesista não tem, como o piloto de um avião, ele tem que tomar decisões imediatas para conduzir o procedimento e não tem margem de erro. Então, ele é carente de um apoio cognitivo em tempo real. Ele é carente de suporte à tomada de decisão e ele tem uma característica muito importante, que é o médico que mais coleta dados. A gente está falando dados em saúde, eu trabalho com dados em saúde desde a década de 90, eu sou epidemiologista e estatístico também. Então, para mim não é novidade isso. E na anestesia, o anestesista é o médico que mais coleta dados minuto a minuto. Não existe outro documento ou prontuário clínico dentro de uma instituição hospitalar com a riqueza de dados fisiológicos e farmacológicos como é o anestesiologista. Então, vamos fazer um apanhado do que eu informei vocês. Dentro de um setor importante e produtivo do hospital, no momento mais crítico da saúde das pessoas, num médico sem margem de erro de resultado imediato, que coleta dados o tempo inteiro, ele até a chegada da anestesia está fazendo tudo isso em papel e caneta. Não faz o menor sentido. Então, o que a anestesia faz é isso: melhora, faz a adoção digital de uma classe médica inteira e liberta a inteligência contida no dado perioperatório, com foco em promover cirurgias mais seguras, melhorar a gestão hospitalar e agregar valor a toda a cadeia e, principalmente, fazer você voltar para casa sem dor, que é para isso que você vai fazer uma cirurgia, com o seu problema resolver o seu problema e voltar para casa sem dor. Muito legal, Diógenes. E eu já vi uma ficha de anestesia e em papel, né? E
na minha visão de leigo, né, tem muita informação ali, né, e muita informação de uma maneira espalhada, né? Na anestésica, essa ficha anestésica, ela é digital. Ela é digital. O registro anestésico, o prontuário anestésico, foi criado em 1894 já para uma análise assistencial. E depois de, nos últimos 30 anos, só serviu para faturamento de MatMed, né? Então, perdeu-se essa característica. Ela foi criada pelo Dr. Cushing e Dr. Codman em 1894, justamente porque pacientes morriam durante o procedimento da anestesia. E eles queriam evitar, começar a evitar isso. E ela já foi criada, então, lá é um eixo cartesiano criado para estruturar dados. Olha que interessante. Uhum. Em papel, mas sem campo texto para escrever frases. É em papel, mas é um grid cartesiano, onde o eixo X é o tempo, e ali se estrutura a informação. Só que ao fazer hoje em dia isso em papel, isso vai para o arquivo e ninguém mais coleta, ninguém traz essa informação para ser a informação correta, na hora certa, na mão da pessoa certa, com finalidade certa. Isso é muito poderoso, né? E fala-se muito hoje, né? Tem muita inovação que diz que vai analisar dados, ou que é inteligência artificial. Acontece que eu, como epidemiologista, sabia que se eu não cuidasse da jornada do dado desde o point of care, eu não teria o que analisar, não teria o que tomar decisões depois. Então, eu precisei tirar o papel da mão do anestesista primeiro, criar uma ferramenta que engajasse ele, que fosse boa de usar, que o médico quisesse usar. Na Anestec, um terço dos clientes, dos médicos, pagam a ferramenta para usar dentro do hospital. Nós somos o único case no Brasil que os médicos pagam pelo software que vão usar dentro do ambiente hospitalar. Né? Por quê? Porque eles se engajam em usar. A gente cuidou muito disso, da usabilidade da ferramenta, para que ele, nesse point of care robusto, que é tão complexo quanto uma operação de guerra ou controle de tráfego aéreo, como mostra a literatura, ele tivesse na mão uma ferramenta digital para fazer o prontuário anestésico e colocar o volume de informação. Você imagina que ele trabalha como se estivesse na cabine de um Boeing, coletando dado minuto a minuto e colocando no registro anestésico. A partir desse momento, resolvido o prontuário anestésico, esses dados estão estruturados, bem estruturados, para fazer duas coisas. Uma, inteligência de mercado para o gestor hospitalar, para a gestão do hospital, inteligência assistencial para a melhoria da assistência e também, a partir da anonimização no data lake dos dados, roda-se machine learning, reconhece os seus padrões, valida-se estatisticamente e começa a devolver insights de segurança para esse médico carente de apoio cognitivo, que é o anestesiologista. Então, cuidar da jornada do dado, ter o dado para criar uma inteligência não natural e criar um binômio de anestesista com inteligência natural, com a máquina de inteligência artificial, no que nós chamamos de inteligência aumentada. Esse binômio tem muito poder no point of care. Esse binômio, sim, tem poder. E aí eu sei que vocês estão pensando, mas quanto trabalho para estruturar o dado para analisar? Eu sei que muitos acham que dá para fazer análise de dado não estruturado. E até dá, mas é um container de laranja para dois dedos de suco a preço de Jusco e Co. Maravilha, muito bom. José Carlos, a Carefy também apoia operadoras de saúde a superarem desafios muito grandes, e um deles é reduzir custos crescentes do segmento. A gente teve até pouco tempo atrás uma notícia de que operadoras de saúde começaram a apresentar prejuízos. Como que a Carefy pode apoiar nesse grande desafio? Legal. Marcelo, eu vejo que hoje o setor de saúde ele é muito ineficiente, né? Então, a gente tem que começar a trazer tecnologia, e é um pouco disso que a gente traz para o mercado, né? É trazer a tecnologia para a gente começar a padronizar as informações, a gente começar a analisar o que está de fato acontecendo ali no cenário daquela operadora, daquela instituição de saúde, para ver se de fato os indicadores e as tomadas de decisões estão sendo assertivas, certo? Então, é bacana porque teve um cliente específico que a gente entrou no mercado que antes do Carefy, ele não tinha todos os indicadores precisos de como estava a operação dele. Depois que a gente entrou, teve um certo conflito, né, quando a tecnologia entrou, porque os indicadores começaram a mostrar outra coisa. Então, alguns indicadores que eram bons começaram a ficar ruins, né? Então, a gente começa a ver que, às vezes, ele estava no escuro antes, e quando a gente traz a tecnologia, né, no meu caso, que é a Carefy, ele começa a ter
mas assertividade, né, nas decisões que ele toma do processo dele. Então, com isso, a gente consegue, Marcelo, trazendo mais assertividade, mais eficiência, a gente consegue reduzir custo na operação. Tá? Então, é um pouquinho disso que a gente vem fazendo. Muito legal. E eu vi que na Carefy também tem uma parte importante de monitoramento de pacientes. Né? É uma das funcionalidades da Carefy. Isso, o Carefy, ele é uma plataforma, né, que a gente faz toda a parte de gestão e monitoramento de pacientes internados. Então, a gente cuida, né, de um processo que já existe hoje, né, que é a parte de auditoria em saúde, né. A gente faz tanto a parte de auditoria concorrente, que é a parte assistencial, quanto a parte de auditoria de contas médicas, tá, de parte de faturamento. Então, só para te dar um exemplo, né, antes do Carefy, né, o profissional ia a campo, né, o auditor externo, e ele ficava perdido. Ele tinha que ir na recepção, imprimir papel, anotar, e com o Carefy ele tem toda essa informação em tempo real, todos os dados que é pertinente a ele naquele momento. E o profissional interno, ele não precisa ficar mais planilhando e tabulando informações, planilhas, né, para gerar indicadores no final do mês para a área. Ele já tem tudo isso de forma automática. Né, tem dezenas de indicadores que ele pode estar ali, auxiliando a operação dele. Muito legal. Ronaldo, na AWS você já contou um pouquinho na introdução, como a nuvem está presente em todos os segmentos. No segmento de saúde, existem muitos casos de uso para cloud, tanto no Brasil como no mundo. Qual que é o papel da nuvem e como a gente enxerga isso no segmento de saúde? Bom, acho que assim, é importante primeiro trazer a questão do que a gente chama de dados começam a ficar pesados, né? A gente tem um tema aqui na Amazon, a gente fala que dados têm gravidade, data has gravity. Então, cada vez mais é muito device, muito IoT, até como o Diógenes falou, imagina que antes era tudo papel, você quer jogar isso no banco de dados. É impossível você começar a ter história para guardar IoT, relógio Garmin, todos os dados de saúde num paciente. Então, a nuvem ela se torna um jeito de você conseguir escalar essa informação e o mais importante, como que eu consigo analisar? Porque você tem uma necessidade de processamento latente. Então, hoje a gente trabalha em termos, principalmente casos, eu vou citar alguns casos que são públicos. Hoje, o DataSUS, por exemplo, o DataSUS, quando você baixa seu certificado de vacina, você está usando a AWS, né? Por quê? Imagina a quantidade de pessoas tentando baixar seu certificado de vacinas em aplicativos mobile, né? Não tem infraestrutura que aguente isso, principalmente na pandemia, isso ficou muito nítido. Outra questão que a gente tem trabalhado muito são os dados, por exemplo, do Sírio-Libanês. Eu consigo extrair os dados das plataformas hoje que são legadas, como o Electronic Medical Record, o famoso EMR, ou eu consigo lá trazer coisas do PACS, jogar no que a gente chama de um data lake, você põe todos os dados. E você aluga uma infraestrutura para fazer análise de tudo isso. Então, eu acho que hoje o que a gente está vendo é uma transição desse mundo que era um legado, que era restrito, porque quando você tem um hardware, você fica incapaz de analisar quantidades imensas de dados. Você precisa, às vezes, dar uma esticada, né? Que é essa capacidade de você pegar toda aquela quantidade de dados, alugar uma infraestrutura de processamento e analisar. Porque no fim do dia, você não quer aquela computação dentro da sua casa, você quer o resultado da análise, que é o insight médico, até que o José Carlos falou, ou o que você traz é um insight clínico, né? O que que aconteceu depois de todas essas operações, cirurgias e análises? Eu quero ter um comparativo. E uma coisa que a gente sempre traz é como a gente consegue não usar o nome das pessoas, porque no fim do dia, você não quer analisar um paciente, mas você quer analisar uma situação presente, às vezes, numa faixa etária, numa determinante de sexo ou de comportamento, uma determinante regional. Então, essa capacidade de análise a nuvem traz, e é uma coisa que tem modificado toda a questão médica, porque todos os grandes hospitais estão começando a fazer isso. E por incrível que pareça, os países também, através dos seus ministérios de saúde. Só vou citar os dois casos: um é DataSUS, que eu gosto de citar, e o outro é o NHS na Inglaterra, que é o National Health System deles lá. Estão usando isso para fazer gestão populacional. Muito bacana você ter comentado o projeto do DataSUS, né, que é um projeto que nós participamos em conjunto, né, em Bratel, da AWS,
Foi montada uma força-tarefa na época que iniciou a pandemia para a gente fazer todo esse projeto de migração para criar essa escalabilidade necessária que foi exigida por uma necessidade de informação, conhecimento, divulgação de dados. Então, realmente é um projeto muito bacana. E uma fala comum aqui, todo mundo traz com relação a dados, eu vejo que dados, tecnologias avançadas, isso é sempre o meio, né? O fim ele está ali, né? No paciente, na sustentabilidade do negócio dentro da instituição. Eu vou chamar também a Juliana aqui para falar sobre o Bion, e aí eu pergunto como é que o Bion, que é o hub de inovação da Claro, colabora com as startups, as novas tecnologias. Boa. Bom, então falando um pouquinho aqui de Bion, né? Quando a gente fala que a gente é um hub de inovação aqui da Claro, muitas pessoas ligam aí o Bion com a parte de apenas de conectividade, né? Então, logicamente, a gente tem toda uma parte de conectividade, né? E etc. Mas a gente vai muito além disso, né? Então, o Marcelo está aqui como um exemplo, né? A Embratel faz parte aí do grupo Claro, né? E a gente tem diversos segmentos aí trabalhados nesse B2B, né? Então, como o Bion, a gente tem algumas verticais aí de trabalho, né? Posso citar alguma delas, obviamente, Health é uma bem grande, Agro, né? Indústria 4.0, Smart City, e também tem Enterprise Tech aí que a gente considera telco também dentro disso, tá? Então, a gente está super aberto aí, estamos rodando POCs, né? Para quem não sabe o que é POC, é Proof of Concepts, onde a gente faz conexão aí com as startups e cocria produtos que fazem sentido para o cliente final. Tá, então, um exemplo aí rápido que eu posso passar para vocês, com a vinda, né, do 5G e toda essa história, a gente consegue viabilizar por toda capacidade que o 5G tem, né, viabilizar alguns projetos que antes não estavam aí viabilizados, né? E com isso, a gente está, por exemplo, dentro da área de health, rodando uma POC ali em parceria com o HC, né, o Hospital das Clínicas. Então, a gente trabalha com startups também na área de health, né? Então, a Nut é uma delas. E a gente faz aí esses pilotos, né? Esses projetos piloto para fazer alguns testes, para ver a performance aí do 5G em certos trabalhos. Então, inclusive, a gente convida, e se você é uma startup, e não só as startups, né? Mas os atores aí do ecossistema de inovação, hubs e etc., a participar também. Basta entrar aqui no nosso site, que é bion.claro.com.br, vai passar aqui embaixo também para vocês, que a gente vai ficar muito feliz aí de vocês se conectarem conosco, e a gente entender aí como a gente pode fazer negócio juntos. Legal, Juliana. E a gente vem comentando de dados estruturados, de processos de digitalização, e eu vejo duas coisas diferentes, né? Uma é a digitalização. Como que a gente digitaliza documentos, processos, como esses documentos e processos fluem de uma maneira organizada, de uma maneira digital, e tem a transformação digital, que é como você usufrui de todos os dados que essa digitalização acabou gerando. Então, todos esses dados podem ser utilizados por inteligência artificial, por machine learning, com processamento de linguagem natural, e outras tecnologias que vão auxiliar na decisão clínica e na eficiência operacional. E aí eu vou fazer uma pergunta aqui para todos os nossos convidados, fiquem à vontade para responder, que é em que etapa que o nosso sistema de saúde se encontra atualmente, né? A gente já passou dessa fase de digitalização, já estamos entrando numa etapa de transformação digital, em que os negócios estão se transformando e a gente já está utilizando capacidades de tecnologias avançadas para ter uma mentalidade de decisões baseadas em informação. Bom, vou responder então, Marcelo. Antes de responder, eu já queria autorizar o Ronaldo, fui falar do DataSUS, NHS e da Anestec,
pode citar como exemplo também a AWS está dentro do centro cirúrgico, dentro do point of care cirúrgico dos pacientes. Sim. No Brasil, no setor terciário, com a Nestec, que usa a infraestrutura da AWS para poder realizar esse propósito. Bom, Marcelo, existe aí, para a gente trazer, para quem está nos escutando, botar o pé no chão, né? Nós podemos falar de dados estruturados, indicadores de inteligência artificial, mas no setor terciário, onde a gente atua, né, que é a parte hospitalar, a gente tem que trabalhar com duas, olhando para dois pontos, que é a adoção digital, né, a transformação digital e a maturidade digital. Tá? Então, às vezes, a instituição ela faz uma adoção digital, mas ela não tem maturidade digital. Eu tenho cliente que contratou a Anestec para tirar o papel do processo do anestesista, mas não acessou o dashboard de indicadores de dados por 2 anos. Entendeu? Então, não tinha uma maturidade de acompanhar a saúde por indicadores. Tá? Então, nós temos que fazer sempre uma educação. A coisa não acontece da maneira fluida de você fazer uma adoção digital e a maturidade digital acontece ao mesmo tempo, principalmente por uma questão chamada cultura. A tecnologia está disponível numa curva cada vez mais ascendente exponencial, mas a cultura não acompanha na mesma trilha. Entendeu? A cultura ela é trazida a reboque e a regulamentação mais a reboque ainda. Então, quando você coloca todo esse contexto na sua frente, você vê que você tem realmente hoje tecnologia disponível, você tem realmente hoje melhores soluções, mais leves, mais rápidas, trazendo indicadores a partir de dados, e eu vou querer pautar rapidinho o quanto isso é importante, a questão de indicadores para a saúde. Mas você não tem, às vezes, dentro da instituição, pessoas qualificadas para fazer essa análise. As pessoas que fazem análise, às vezes, não têm voz nas reuniões assistenciais ou de gestão. E, principalmente, no setor terciário, a questão de, você falou muito bem, sustentabilidade. Tá? Então, às vezes, você tem indicadores, a Anestec faz a predição da hipotensão refratária numa cirurgia com 20 minutos de antecedência. A predição do volume de sangue que o paciente, lá no pré-anestésico, que é, a gente sabe que o machine learning permite, a capacidade preditiva. Uma pilha de dados te conta uma história, um conjunto de histórias te faz prever o futuro. E a gente faz isso e faz isso muito bem. Mas ainda assim, quando eu falo com o gestor, ele vai olhar a última linha e perguntar como é que eu vou ganhar dinheiro com isso? Qual é o retorno sobre investimento? Você não consegue colocar a preservação da vida numa célula do Excel. O grande desafio de quem faz inovação, o José já está até balançando a cabeça aqui, concorda comigo, e ele atuando, atua mais diretamente, não, não vou dizer que seja mais fácil, mas talvez para você seja mais direto a conversa. Eu tenho que provar que além da melhoria assistencial que eu estou colocando para o paciente, eu dou retorno financeiro para a instituição. Entendeu? Então, esse é um grande desafio que quem trabalha com inovação em saúde. A saúde ainda está focada em faturamento, não está focada em melhoria assistencial. Isso precisa ser tratado num ambiente seguro como esse, num papo reto, entendeu? Então, os hospitais eles têm grandes dificuldades ainda de fazer custeio, de fazer uma adoção digital, de cultura e acompanhar indicadores. Qual é a importância de se fazer isso, se fazer um esforço para isso? Bem rápido. Fala-se muito em VBHC, Value Based Healthcare, saúde baseada em valor. Senhores, papo rápido de anestesista agora, que é de resultado imediato. O valor, se nós vamos botar o paciente no centro do processo, o valor para esse paciente que está lá deitado na mesa cirúrgica é sempre o mesmo. Eu quero, não quero ver nada, não quero sentir nada e voltar para casa o mais rápido possível. Para você entregar esse valor, você tem que ter performance, que é um indicador positivo. Performance, você tem que ter qualidade. Existem 3 maneiras de se trabalhar dados em saúde. Qualidade é acompanhamento de indicadores que se constrói através de dados. Então, a aula de VBHC em 15 segundos. Dados constroem indicadores que certificam qualidade, que promovem performance, que entregam valor. Não existe valor sem dados. Então, a gente tem que começar a montar essa cultura de que tem que ter retorno financeiro, sim. Mas, às vezes, o valor entregue ao paciente, que é nosso principal objetivo, ele está mais focado numa atuação digital, numa transformação digital, investimento, e o retorno vai vir um pouquinho depois. Legal, eu queria complementar também o Diógenes, eu concordo 100% com a sua fala, é o que eu vejo também no meu mercado de operadora de saúde. Eu vejo que os líderes, né, que são as pessoas que vão fazer a transformação digital, eles veem a tecnologia como um custo ainda, né? É o que você falou, é cultura.
Eles não veem que a tecnologia vai trazer uma transformação, que vai trazer eficiência para a operação dele, que vai trazer um retorno financeiro. A gente sente essas mesmas dores aqui de provar esse ROI, né? Como que a gente prova isso, que, cara, contratando a tecnologia, você vai conseguir, tanto financeiramente uma economia, quanto assistencialmente uma melhora na qualidade, né? E aí que tá, desculpa, rapidinho, só para complementar, Ronaldo, perdão. Nós que estamos na pista há mais tempo, a gente aprende, José, justamente isso. Trabalha, claro, o propósito é a melhoria assistencial, né, melhorar a saúde das pessoas, mas trabalha também o retorno sobre o investimento, a parte do economics, e tenta fazer com que as duas coisas se conectem e andem junto. Aí você evolui no mercado. Se você ficar só no seu propósito de melhoria assistencial, você não emite nota fiscal. E se não emite nota fiscal, a inovação não se sustenta. Eu vou trazer dois pontos que eu acho importante trazer aqui. Eu tenho visto uma transição muito grande dentro dos grandes hospitais, né? Você vê a mudança dos CIOs, né? Antigamente o CIO do hospital era um médico, e hoje eles entenderam que essa transformação digital não pode ser liderada por um cara assim, ou às vezes é um jovem médico que também é de tecnologia. Então, por exemplo, eu tenho visto no Círio o Ailton, que veio de outros segmentos, o Safini, na Rede D'Or, também veio de outros segmentos, e eles estão trazendo ideias novas para dar um refresh no segmento. Então, eu acho que isso é um movimento que vem da liderança tentando trazer uma transformação. Um outro lado, e você tem um ponto, Diógenes, que eu acho legal, que é exatamente do ROI. A transformação digital boa é aquela transformação que ela acontece porque ela é necessária da questão até financeira. E uma que eu uso sempre é o modelo da radiologia. Quem tirou uma chapa nos últimos tempos? Não existe mais chapa. E a gente viu essa transformação ser digital, teras e teras, caras montando storage. Por quê? Porque eles não aguentavam mais as chapas e ter que lidar com química e ter que lidar com tudo aquilo. Isso se transformou. Hoje, sistemas de PACS, todo mundo tem. E a gente nem notou que isso aconteceu. Virou imposição. Todo mundo usa PACS. Todo mundo tem um DICOM, tem um PACS. E essa transformação, as lideranças dos hospitais olharam e falaram: pode fazer. Eu nem quero questionar, né? Então, a mudança da chapa para a imagem de radiologia foi muito rápida e todo mundo fez, né? Então, eu acho que a transformação digital não é um. Se vai acontecer, é uma questão de quando e determinado tamanho de instituições. Tem instituições que os líderes já pegaram e falaram: vai ter que acontecer, e vamos adiantar. E tem outras que estão esperando esse ROI ou MVP, e você tem que convencer o cara. Então, mas ela já. Eu vejo, e aí vem um papel que eu acho muito legal, que são as health techs, né? Que o cara traz uns insights fantásticos, que nem vocês dois estão aqui fazendo, que é quando o cara chega e fala assim: nossa, porque os grandes players, como. Os EMRs tradicionais não estão fazendo isso. Então, você dá mais agilidade ao processo do hospital e, às vezes, de uma forma muito mais barata, né? Então, eu já tô vendo isso acontecendo e acho fantástico, até por isso que eu estou dentro do segmento, porque, para mim, aqui tem muita oportunidade de trabalho. É, e eu não estou reclamando, não, né? Eu só estou dizendo que é o jogo, é esse, entendeu? Quando Sim, você isso aí. entende Tamo junto. e você realmente está disposto a ajudar, a trabalhar isso, a construir isso, Isso aí. é o jogo, né? O que acontece do outro lado, Ronaldo, e o José, cara, certamente viu isso, a gente é pressionado a ter uma velocidade que às vezes o mercado não está pronto. É, e aí o que me faz, assim, meio que uma terapia é que se o mercado tivesse muito pronto para o que eu estou fazendo, eu não estava sendo tão inovador assim. Exatamente. Não, é muito bom ouvir vocês comentarem isso. Eu também tenho algumas experiências conversando com CTOs, com CIOs, que começam a olhar para a área de tecnologia não como provedora de soluções para dentro da instituição, mas como uma área de negócio dentro da empresa. Algum movimento acontece nisso para realmente mudar essa cultura e mostrar que realmente existe soluções de curto prazo que vão te trazer retorno imediato, existem soluções que vão te trazer um retorno que ele não é tão direto, né? Você não tem uma relação tão direta com aquela implementação daquela solução, mas você tem os retornos que são adjacentes àquilo, e essa cultura ela começa a mudar dentro dessas áreas de tecnologia, de informação. A gente ouve também muito um comentário no mercado de que
Todas as empresas serão empresas de tecnologia, né? As empresas de saúde, elas serão empresas de tecnologia que prestam serviços de saúde, né? Essa cultura, né, passa por esse aspecto também? Com certeza. Todo hospital é uma empresa de tecnologia. Isso não é uma frase minha, é do RIMS, do início desse ano. Todo hospital passa a ser uma empresa de tecnologia e mais. O conjunto de dados, o data lake, como falou o Ronaldo, de um hospital passa a ser um ativo com valor como, daqui a pouco, igual ao valor do terreno, do prédio, do patrimônio, tá? É onde vai ser usado para, inclusive, negociações com a indústria farmacêutica, vai ser usado para negociações com a fonte pagadora. Então, todo hospital é uma empresa de tecnologia. Hoje, mesmo que não tenha se entendido ainda, não tenha a sensação de pertencimento de ser uma empresa de tecnologia, mas todo hospital é, sim, uma empresa de tecnologia e os dados que produz massivamente, diariamente, são um grande ativo. Né? São realmente algo que tem valor e que vai ser usado em várias camadas, sempre respeitando a LGPD, ética e tal, mas ser usado em várias camadas. Legal. Eu vou. Eu colocaria uma coisa assim importante, nessa transformação digital, como energia elétrica, na verdade são ferramentas, né? Então, não que o hospital se transforme talvez num provedor de tecnologia, mas ele tem que usar a tecnologia como um meio para colocar o paciente no meio da jornada. E eu concordo totalmente com o Diógenes na questão do dado, né? O dado ele se torna um ativo porque ele é capaz de trazer insights não só para o paciente, como para pesquisa científica, para a comunidade, para a gestão populacional. E com isso, né, a gente está falando desde no caso da pesquisa. A gente falou desde vacina, de resultados que você traz, até na evolução do tratamento dessa pessoa. Quando você pensa hoje em genoma, a gente já está começando a falar de análise genética, de você ter um remédio customizado pela pessoa. A partir do momento que eu consigo analisar o genoma dessa pessoa, talvez ela não precise tanto de zinco ou de vitamina B2 como o Marcelo ou o Diógenes precisam. Então, o meu remédio vai ser diferente do seu. E isso foi obtido através de uma análise de dados que veio do meu comportamento ao longo do tempo. Então, cada vez mais, isso daí se torna o quê? É a ferramenta essencial para o hospital e para o sistema de saúde operar. Então você vai precisar cada vez mais, como a gente precisa de energia elétrica ou dos equipamentos de radiologia, a gente vai precisar de processamento de dados, storage e toda essa parafernália, mais as camadas de aplicação em cima. Então isso é uma realidade, não tem como a gente voltar atrás, né? A gente não volta mais para o tempo das cavernas, é só para frente. Eu queria, reforçar também esse ponto aí. Eu acho que qualquer empresa que trabalha com dado hoje é uma empresa de tecnologia, né? Pode ser a padaria da esquina de casa, se ela trabalha com dado e quer saber o movimento da padaria dela, quer saber quantos, clientes retornam no mês. Ela está trabalhando com dado, ela tem que trabalhar com tecnologia, né? Então, acho que se aplica a qualquer mercado, né? Desde uma padaria até um hospital, uma operadora que quer entender o que está acontecendo ali na operação dela. Bom, eu vou subir o nível aqui da discussão. A gente vai avançar aqui para um tema que é o Open Health. A gente está falando de cultura e um assunto que também tem muita discussão em torno é justamente compartilhar dados, possuir um histórico de saúde, né, que cada paciente possa ter seu próprio histórico de saúde, independente da onde você está tendo o seu cuidado do ponto de atenção, da medicina diagnóstica, da reabilitação, independente da onde o seu ponto de cuidado, a sua jornada está acontecendo, que você possa ter todo esse registro eletrônico de saúde e que possa utilizar isso para compartilhar com um profissional que vai te fazer o atendimento naquela necessidade de um novo cuidado e possa levar isso em consideração para que se faça realmente a continuidade ou cuidado do paciente e colocar o paciente no centro da atenção. Muito se fala em experiência do usuário, experiência do paciente, em colocar o paciente no centro da atenção, mas a gente acaba ignorando todo o histórico, o regresso desse paciente, de saúde desse paciente. E aí eu gostaria que vocês contassem para a gente se o Open Health está próximo de acontecer e o que que é necessário para isso sair do papel.
quem começa. Vamos lá, eu começo, falo um pouquinho. Eu começo, então, vai você, Ronaldo, vai lá. Bom. Eu acho que o Open Health já começou, né? Eu tô com um aplicativo aqui que eu adoro, chama Ornman. Eu acho que, assim, o Mobile Saúde, o Health do meu iPhone, ele já é uma questão de uma abertura. Meu Garminzinho aqui, ó, mesma coisa. Quando você compartilha o que tem no Garmin com o Strava, ou que, por sua vez, compartilha com o Health do iPhone, que, por sua vez, tem o um aplicativo do Ornman, que cata tudo isso, e eu posso até gerar um PDF, eu já comecei a fazer isso. Eu acho que tem uma questão aqui, brasileira, principalmente dos hospitais e dos... Porque cada um quer reter, né, o cliente, então ele não quer perder o cliente, então ele retém essa informação. Mas no fim do dia, a informação é tua. Se você vai extrair ela como PDF, se você vai extrair ela como um arquivo RAW, ou seu arquivo, no fim ela é tua. Cabe alguém criar isso de juntar essas informações. Eu acho que o DataSus já começou essa ideia. Né? Se você olhar seu aplicativo do DataSus, você vai ver que tem muita coisa que daqui a pouco vai ser juntada a seus exames, todas as coisas que você fez, somente a saúde básica de população já vai aparecer ali. Cabe agora a gente pensar na alta renda, se isso ou alguém vai fazer para ela, para essa faixa etária, e vai juntar e criar isso para você ter, e eu acho que esse aqui é o caminho, né? O celular vai ser o caminho. Ou então a gente vai viver com a entidade DataSus também podendo fazer isso. Só uma sugestão minha, opinião. É, a questão do Open Health é o seguinte, né? A gente tem que pegar e já botar, dar um termo que é sobrepõe, chamado interoperabilidade. Né? A interoperabilidade da informação. Eu costumo dizer que a Nestec não é um armário de dados, é uma cama elástica de dados. O meu time até sofre com isso, porque eu exijo que seja cada vez mais isso, interoperável com tudo e com todos, desde que seja com propósito e respeitando ao que nós temos de legislação e ética. O que acontece é que a interoperabilidade de dados, ela não é, assim, um tema a ser discutido abertamente com grandes players, como o Ronaldo falou, entendeu? Eles se fecham. E a medicina, né? Claro que toda a saúde, vou falar mais da minha área, a medicina cilada com S promove cilada com C. Ah, e a gente tem que começar a falar disso mais abertamente. Então, o primeiro ponto que eu acho que o Open Health tem que vencer é entender que a interoperabilidade de dados, com foco na saúde do paciente, o dado é dele, inclusive, o prontuário é dele, ela precisa ser respeitada. O segundo ponto é parar de querer determinar que linguagem você vai ter que usar. O Ronaldo falou, junta um aplicativo do celular dele com Garmin, são várias linguagens. Nós temos que sair da camada do software, entendeu? Vai se discutir Open Health, mas obrigatoriamente tem que usar a linguagem tal, o software tal, o não sei tal, porque larga disso. Pensa na camada de dado interoperável. Entendeu? Não interessa. Bem pelo contrário, linguagens privadas, particulares, softwares privados, health techs, que são criados em linguagens diferentes, vão para uma camada e aí para conversar. E aí se discute, então, uma camada de um barramento, HL7, que seria o ideal, mas sim, que a gente tem que parar de esperar que isso seja adotado universalmente, porque não vai ser. Não vai ser, entendeu? Nós temos que entender que o dado, depois de coletado e estruturado, seja na linguagem que for, ele pode ser intercomunicado e nós temos que nos esforçar para isso. Nós temos que nos esforçar para nos comunicarmos e não nos esforçarmos para determinar qual é a linguagem que vai ser padrão. É muito envolvimento, é muito suor para imprimir padrão de linguagem no mercado, de um mercado cada vez mais veloz, cada vez mais diverso, que um estudante de medicina hoje pode criar uma plataforma, um fisioterapeuta na outra ponta e isso tem que se conversar. Tá? Na minha opinião, é isso. Esse é o grande desafio. Eu vejo que está tendo esse movimento de Open Health, os stakeholders estão se movimentando para consolidar, só que eu vejo que tem uma grande dificuldade no mercado de interoperabilizar, né, os sistemas da própria instituição. Né? Ainda a gente tem essa dificuldade hoje. O Open Health, eu vejo que é algo bem à frente disso, né? É a gente começar a falar de portabilidade de dados, né? Que nem tem portabilidade do dado de uma operadora telefônica, né? Quando você migra,
portabilizar também o dado quando você vai de um ambulatório de um cardiologista para um outro, né? Então, eu vejo que a gente está ainda num cenário de transformação digital, eu vejo, e se movimentando com o Open Health aí, tentando trazer o paciente para o centro, né? Ver qual que é a experiência dele durante essa jornada e esperar que os stakeholders realmente se engajem e para trazer esse movimento para o Brasil, né? Eu fazer um comentário, a gente vai hostear aqui no dia 21, 22, um workshop do HL7, né, que é o org, e a gente está com o pessoal que criou. Então, ela é uma organização sem fins lucrativos que determinou o padrão de interoperabilidade. Aí o pessoal está vindo aqui para dar algumas palestras, até para as instituições mostrar para elas a vantagem de criar essa interoperabilidade de dados. Acho que isso também é um papel da gente, da comunidade médica, como é que a gente mostra que existem padrões, né, e trazer isso. Eu posso dar dois exemplos rápidos e práticos para quem está discutindo, ver a pegada real, como é que é. Um deles é que a gente trabalha interoperando com várias plataformas, vários prontuários eletrônicos, vários, e HL7 são só os monitores multiparâmetros, só a indústria de equipamento. Pouquíssimas, que a gente interage com nenhuma empresa de software de saúde, prontuários eletrônicos robustos, das quais nós somos módulo oficial de anestesia, trabalha com HL7. Olha que grande desafio. O segundo ponto é que acontece com todo anestesista, essa é uma coisa bem prática para quem está nos escutando, botar na prática real. Todo anestesista vai fazer anestesia para uma cesariana e conversa com a mãe antes. É o primeiro parto, é o primeiro filho? Não, é o segundo, doutor. Ah, é? E como é que foi a primeira cesariana? Ah, tive problema. Tive uma reação alérgica e fiquei na UTI dias, quase morri. Ah, é? Reação alérgica a quê, dona Maria? Ah, não lembro, doutor, já faz 3 anos. Ah, não me lembro, mas não sei. E a gente não tem acesso. E eu vou levar a paciente para fazer um outro procedimento, igual o primeiro que botou ela na UTI, que ela teve uma reação alérgica. Vou usar o meu padrão da anestesia para a cesariana, ou seja, e vou de olhos vendados em relação à reação que ela teve, porque nós não temos acesso ao que ela usou. Então, é a prática que leva as pessoas a risco se nós não resolvermos entender que o dado em saúde precisa ser interoperável. Eu vejo, Jorge, que essa ineficiência, né, que um dos motivos é o que a gente vê ano após ano o custo assistencial aumentando, né? Porque a gente tem excesso de visita ambulatorial, a gente tem excesso de exames duplicado, triplicado, que nem você comentou, e internações desnecessárias também, né? Então, realmente, a gente precisa trazer a tecnologia e a interoperabilidade para deixar o sistema mais eficiente. E agora, por exemplo, a gente está vendo uma consolidação do mercado de saúde em grandes redes, tá? Numa grande rede, quando o paciente entra numa grande rede para fazer uma tomografia, por exemplo, e aí vê que tem lá um problema para operar, a grande rede quer já deixar ele dentro da rede para operar lá na rede. E aí depois fazer um pós-operatório com fisioterapia da rede. Ou seja, a gente chama isso de a medicina de navegação, né? As redes não querem. Depois que você se conecta na rede A, B ou C, não se quer que essa rede não quer perder o paciente, faz parte de competição de Isso. mercado, né, Ronaldo? Isso É isso não aí. conta a favor, isso não conta a favor nenhum ponto em relação ao dado interoperável. Nada, não vai colaborar. E aí? Então a gente tem que realmente, como eu falei, em ambientes seguros como esse, entre pessoas que estão envolvidas no processo, iluminar a questão, não achar solução nem julgar. Eu não estou julgando nem reclamando. Eu iluminar a questão na prática. Esse é o tamanho do passo que nós temos que dar. Como é que nós vamos fatiar e como é que nós vamos evoluir? Ronaldo falou, vamos fazer um curso de HL7 aqui, vamos divulgar, vamos compartilhar informação, vamos tratar a coisa assim. Agora, sair um pouco da hype da inovação em saúde, do puff colorido da parede adesivada, como eu falo, e ver o mercado como é que se comporta e como é que a gente vai entender como hackear esse tipo de coisa. Hackear no bom sentido, né? De criar Sim. atalhos construtivos e inteligentes. Muito bom, muito legal essa discussão, enriquece bastante e os temas acabam se conectando. Começamos a falar de transformação digital, digitalização, open health, voltamos para, entramos na interoperabilidade, na verdade, que permeia tudo isso. E os temas vão sempre se conectando, né? Daqui a pouco, o próximo tema aqui, se a gente tivesse mais tempo, ia ser falar em saúde baseada em valor, né? Porque
vai conectar com a fala do Diógenes aqui, de como o sistema ele acaba sendo remunerado por um excesso de procedimentos de consultas, né, e não em desfecho clínico, mas os temas acabam sendo muito interligados entre si. É muito enriquecedora essa discussão, e eu vou chamar a Juliana aqui, a gente tem perguntas aqui do chat, se você puder trazer aqui as perguntas, Juliana. Claro, Marcelo, vou ler aqui duas perguntas que a gente recebeu. Então, a primeira delas é da Ana Ferraz, e aí eu vou pedir para pelo menos um aí de vocês responderem, um vai passando a bola para o outro, tá? Na visão de vocês, a transformação digital no setor está numa velocidade adequada? Quem aí responde? Não está numa velocidade adequada. Não está numa velocidade adequada, mas está numa velocidade necessária. A gente não tem que julgar essa velocidade, porque é uma batalha em glória que só vai gerar atrito. Tá? A cadência, a constância passou a ter mais importância que a velocidade. Não vai ser adequada. Nunca vai ser adequada. Você, vou dar um exemplo clássico, você em casa toca o canal da sua televisão por voz, mas para entrar no hospital você tem que sentar no desktop empoeirado para fazer um prontuário num software que o médico odeia usar porque tem uma interface terrível. Né? Então, essa dicotomia entre a velocidade da transformação digital que você tem pessoalmente em relação à velocidade da transformação digital que o mercado de saúde faz, ela é super ampla. Né? Mas a gente tem que saber que a cadência... ela é importante, o esforço, né, a boa intenção, e parar de olhar um pouquinho a velocidade, porque não tem solução. Então, obrigado. Vai você. Eu ia comentar que tipo, é um peso, né? Se você foca em velocidade, você acaba pecando um pouco na qualidade. E o sistema de saúde, eu vejo que é um sistema complexo. Ele é sensível, né? Ele não tolera muito bem erro, né, e falha. Então, se você acelera e acaba prejudicando um pouco esse lado, tem um impacto grande. Então, acho que é por isso que esse movimento ele é lento e aos poucos ele vai ganhando maturidade e robustez. Eu queria dizer assim, a gente tem alguns pilares, o Zé Carlos falou uma coisa importante. Hoje a gente tem uma mudança cultural da tecnologia não como custo, mas como um investimento que traz retorno. Além disso, a gente tem um problema, e é um problema que a Embratel tem que ajudar a gente a resolver, que é um problema da interconectividade. Por exemplo, eu tenho um problema de muitos hospitais que não usam cloud, porque eles falam, Ronaldo, se um banco fica fora do ar, você tem um problema de depósito. Se um sistema de saúde fica fora do ar, eu tenho um risco de não saber que remédio aplicar e um paciente morrer. Então, existe um receio até do órgão médico, do administrador, do médico, de ir para uma tecnologia extremamente moderna, porque ele não confia, não só na tecnologia, mas ele não confia na conectividade, porque ele fica dependente de um aparelho, sendo que ele quer, às vezes, eu prefiro isso daqui aqui do meu lado, que eu confio. Então, essa construção dessa confiança, ela vai tomar um tempo. Então, assim, a velocidade, ela está adequada às condições tecnológicas do país. Ela, se você falar assim, a Ronaldo, ela está lenta? É, porque a conectividade ainda não está correndo todo o Brasil, a gente está correndo com 5G, o 4G aumentando. Então, ela tem a velocidade que o Brasil tem. Então, a gente vê nos grandes centros mais evoluídos, grandes hospitais com investimentos maiores, e no Brasil profundo, um pouco mais lenta. Mas ela é devido a esses pilares, né? Legal. Aqui a gente tem outra que conecta um pouquinho sobre o que você acabou de comentar, Ronaldo, da Camila Gomes. Então, hoje a tecnologia nos proporciona uma segurança e rastreabilidade do dado muito maior do que se tinha no papel. Porque ainda assim vocês acham que tem uma relutância dessa implementação. Acho que você já também pontuou um pouquinho, Sim. Mas se vocês puderem comentar, e aí eu abro só para mais uma, para o nosso tempo também não esgotar. O José Carlos falou uma coisa fantástica, que é aquela questão de momento que você começa a enxergar as coisas, elas mostram coisas que você não queria ver, né? Sai da escuridão. Isso é a alegoria de Platão, né? Quem não conhece a alegoria do Platão, vale a pena dar uma olhada. É como se você fosse criado a vida inteira numa caverna, olhando o fundo da caverna, assistindo o mundo pelas sombras e acha que aquele é o mundo. Quando você sai da caverna,
por mais que o mundo seja colorido e tal, o sol vai fazer os seus olhos doer, né? A realidade dos dados começa a mostrar para as operações. Então, você tem que estar aberto a isso, a escrutinar a sua operação. E nem todo mundo está aberto isso em saúde, né? Eu falo muito da minha área lá, tá? Às vezes, as coisas ficarem ainda analógicas, mantém a operação controlável, entre aspas. É, e não é a eficiência que a gente tá buscando. O outro ponto, o segundo ponto dos três que eu acho, é que se investiu muito em anos 2010, o mercado de saúde, em servidores on-premise, né? em coisas locais. Tem redes que fizeram investimentos gigantescos e tem servidor em cada hospital com equipes de TI que estão lá há anos trabalhando com carreira de TI dentro do hospital com aquilo e agora tem que botar tudo aquilo, tratar tudo aquilo como obsoleto. Isso é uma disrupção tremenda, porque é difícil se desarraigar disso, né? Então, também tem esse ponto. E o terceiro ponto que eu acho é que, como foi falado aqui, às vezes a tecnologia entra em xeque, não só pela conectividade, mas pela linguagem, pela usabilidade, pelo user experience, que não está sendo bem cuidado ainda, né? Então, esses três pontos, para mim, são os pontos que pesam nessa questão. Legal. Bom, então, passando aqui para a última pergunta, o Marcelo, que foi aí o contemplado, né? Marcelo Souza. Aí sai um pouquinho dessa história, ainda falando de dados, mas se na opinião de vocês, a decisão baseada em dados de pacientes tende a mudar a precificação e modelo de custeio para operadores de saúde. Então, aqui falando um pouquinho da parte do modelo de negócio mesmo, de como toda essa transformação digital vai trazer aí para, já está trazendo, né, mudanças no mundo da saúde. Com certeza, porque a partir dos dados você consegue acompanhar a jornada. Você não tem mais interações individuais e pontuais. Você tem interações por time de cuidado que acompanha a jornada. Com isso, você vai entender qual é a sua real performance. E aí você vai entender que essa real performance é o que é o melhor entregável em saúde. Qual é o desafio disso? A maior fonte de renda de um hospital hoje não é saúde. É MatMed, isso são dados da ANAP, não sei o que estou falando. É o terceiro custo hospitalar, a maior fonte de renda do hospital é revenda de material e medicamento. Enquanto tu está fazendo revenda de material e medicamento com maior fonte de renda e não performance, ainda tem muito caminho a ser seguido para chegar nesse ponto aí. José, vou pedir para você também comentar um pouquinho, né? Porque você lida aí direto com os temas de dados, operadoras, então se você também puder comentar, acho que é legal. Tá. Eu tenho uma visão bem otimista nesse ponto, porque eu também acho que com dados e sendo mais eficiente, né, a gente consegue reduzir custos, né, quando a gente ganha eficiência. Então, o que a gente comentou aqui, por que eu tenho que fazer três exames duplicados, né? Por que eu vou no cardiologista um ano, no mesmo ano, às vezes eu preciso voltar a fazer aquele exame? Então, é porque a gente não tem o dado com a portabilidade que a gente gostaria, com o Open Health, né? Então, eu vejo se a gente conseguir trazer isso, a gente tem esse ganho de eficiência como em toda a cadeia de saúde, né? Legal. Bom, e aí, para fechar com chave de ouro, eu vou pôr uma última aqui para também o Edson, não se sentir excluído. E essa eu vou direcionar aqui para o Ronaldo. Como conciliar tecnologia digital de análise de dados que usa inteligência artificial com sistemas hospitalares de 20 anos atrás? Mas isso aí é a questão mais do Data Lake. Eu falo que assim, isso é o que a gente tem vivido hoje, né? Eu vejo muito isso acontecendo nos hospitais, é a porta do Data Lake, eu falo, né? Porque o legado está aqui, o sistema está aqui, e a beleza da nuvem é, pô, vou exportar todos os dados que eu tenho para um sistema, construir um data lake e começar a tirar uns insights. A gente tem muitos casos de hospitais que eu entrei por essa porta do data lake, porque ele não conseguia fazer o sistema, ele não conseguia analisar dados. A gente trouxe uma consultoria, a consultoria foi lá, mostrou para ele alguns insights, aí ele começou a entender, né? Olha, eu tenho um problema de disponibilidade de leito, eu tenho um problema... Aí a construção dos casos de uso dos dados que você quer analisar, mas com a coragem, né, de não ficar na caverna de Platão e ver os dados com os olhos, né, de curiosidade. Falar, pô, vou analisar e ver o que vai sair. Então a gente tem visto isso acontecer, sim.
é um ponto, a questão dos sistemas de 20 anos atrás, isso realmente. Mas eu acho que eu vejo uma luz no fim do túnel, porque eu tenho visto muito sistema mudar, né? Eu e o Marcelo estávamos num evento semana passada, de um grande provedor de EMAR, que ele já estava mostrando as novas versões dos sistemas deles. Então, esse mercado começou realmente a acordar. Então, é agora uma questão da velocidade que a gente estava comentando na pergunta anterior, né? Dos pilares, da mudança do comportamento do gestor, de começar a implementar novos sistemas. Mas eu vejo com bons olhos. Legal. Bom, pessoal, eu sou sempre aqui, sou menos esperada em todos os meetups, porque no final eu acabo pedindo para o pessoal parar de falar e acaba sendo um momento aí que ninguém quer sair, sim, né? A gente está aqui no calor do momento, né? Mas, infelizmente, a gente tem um tempo aí, então agradecer mesmo vocês por essa uma horinha aí de uma riqueza imensurável, né? Então, tivemos aqui diferentes setores aí dentro de uma vertical de saúde, né? Então, temos médicos, a parte de tecnologia, tem, enfim, né, a questão dos dados, Open Health, então foi muito rico. Em nome da Clara, em nome do Bion, em nome da Embratel também, a gente agradece muito aí a presença de todos vocês, tá bom? Boa noite para vocês e eu vou dar uns recadinhos finais aqui para o pessoal que está aí querendo ganhar um voucher do Now. Tá bom, pessoal? Tchau, obrigada, viu? Tchau, tchau, gente. Obrigado, boa noite. Tchau, tchau, gente. Obrigado. Bom, então, para vocês que ficaram aqui para saber como fazer, como ganhar esse voucher do Now, logo após essa minha última fala, eu vou passar aqui um QR Code. Basta vocês lerem aí o QR Code com a câmera de vocês e responderem rápidas perguntas aí, porque o feedback para a gente aqui do Bion é muito importante para a gente melhorar mais e mais os nossos meetups. Os meetups acontecem uma vez por mês, sempre temas diferentes, como eu falei para vocês aqui durante o meetup de saúde, transformação digital na saúde, a gente também tem outras verticais, então você que quer conhecer um pouco mais das verticais que o Bion trabalha e entender também e ver também sobre outros meetups que aconteceram, basta entrar no nosso site e lá tem uma abinha ali que tem sobre os meetups, os passados e os que estão por vir. Tá? E também todas as startups e atores do ecossistema, hubs e etc. Vocês estão mais que convidados de entrar no nosso site também e se conectar com a gente. E vocês podem ter certeza que para a gente vai ser um prazer aí conhecer novos projetos, novas tecnologias, desenvolver aí novos pilotos. Então, a gente está bem nesse momento aí de conectar com vocês. Tá bom? Muito obrigada pela presença de todos. Uma boa noite. Até mais, pessoal.